mora embaixo, fica ligeiro, tu tá entendendo não. Vocês já viram? Ei, tá na boca da roça quem mora na Iracema. É, que nunca vi coisa feia isso aqui, ó. Tá doido. Isso não é outra coisa não, isso é só água, velho. Agora quem mora aí embaixo, fala de Deus, o negócio tá bonitão. Perfeito, perfeito. É botada, viu? Olá. Se cair um filho de Deus aí embaixo, não acaba não. Chegando aqui, tranquei, aí eu tranquei. Meu Deus! Meu Deus do céu! Misericórdia! Meu Deus, filha!